Oi, Luciano, eu sou Tamires. Essa é Carla. Eu não vou conseguir falar. Calma, Leia. Para. Luciano, nós estamos aqui nessa vida, nessa labuta. Nós queremos que você nos ajude. Nós nunca tivemos mãe nem pai. Nós carregamos 5 crianças com nós. Não tem condições de dar uma roupa boa, uma sandália. A nossa vida é essa que você está vendo. Nós mesmo carregamos barro. Nós mesmo cava. Pra nós dar uma casa ao nosso filho, porque nós nunca tivemos. Eu e ela, pra nós dar de comer ao nosso filho, nós tínhamos que catar reciclagem, viver pegando comida do lixo. Pra comer. Comida vencida, porque a gente não tinha. E nem tinha condições de trabalhar. Nós estamos aqui pedindo ajuda, Senhor. Se o Senhor puder, tenha pena de nós. E nos ajude.